aquele vestido preto básico que você tem no seu guarda-roupa e não usa, ó, faz um tempão, porque não tem mais ideia de como combinar? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês duas maneiras super legais de combinar o seu vestidinho preto básico, que eu já tô usando, num look bem bonito durante o dia despojado, principalmente agora pro verão, e com alguns truques bem simples, como colocar um salto alto, fazer uma maquiagem diferente, você vai poder usar esse vestido durante a noite e vão pensar que são vestidos completamente diferentes. E aí, ficou curiosa? Continua vendo o vídeo! O vestido escolhido para criar esse look tem recortes nas costas, um detalhe que é tendência na moda. Também tem saia évasé, que valoriza a silhueta. Para um dia de verão, nada melhor combinar com acessórios claros ou até mesmo coloridos, como essa bolsa saco com estampa étnica. Ela é prática para o dia a dia e dá um toque de estilo. O cabelo preso deixa o look despojado, principalmente em um bad hair day. A ideia é apostar em somente um objeto marcante. O maxi brincos chama a atenção sem pesar no visual. Basta um óculos sol poderoso e uma sapatilha com detalhes diferentes, como pedrarias e transparência, para arrasar durante o dia. O mesmo vestido pode ser usado durante a noite, em um jantar romântico ou até mesmo em uma festa. Aposte em um acessório como maxi colar turquesa para deixar o look bem glamouroso. Se esfriar, por que não usar um kimono com franjas? É a tendência da temporada e dá estilo ao seu look. Aproveite para soltar os cabelos e fazer um penteado bem diferente. O cabelo meio preso fica elegante e combina com todas as ocasiões. Faça uma maquiagem marcante, com olhos esfumados e um batom escuro. Combine com a sandália de salto alto e pronto! Assim você fica poderosa em poucos minutos. Viram como o vestidinho preto pode ser super versátil na hora de combinar vários looks? Espero que vocês tenham gostado bastante das minhas duas sugestões, tanto para dia quanto para noite, com o famoso vestidinho preto, o pretinho básico que todo mundo tem no guarda-roupa. Esse foi o primeiro do dia para noite, eu tô adorando fazer esse tipo de vídeo para vocês, espero que vocês tenham gostado bastante, que agora toda segunda e quinta tem vídeo novo no canal do YouTube. E se vocês gostaram, me dá um gostei, se inscreve no canal e é isso, até o próximo vídeo. Um beijo!